Olá! Acompanhe agora um resumo das principais notícias da semana da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Em sessão extraordinária realizada no dia 22 de setembro, os vereadores aprovaram dois projetos de lei. O primeiro altera a lei municipal que dispõe sobre a organização e funcionamento dos conselhos tutelares e sobre o regime jurídico dos conselheiros no município de Santa Maria. A matéria visa instituir aos conselheiros tutelares o auxílio transporte e o auxílio alimentação, sem prejuízo de seus vencimentos. Já o segundo projeto altera a redação do artigo 6º da Lei Municipal número 6.662, de 2022. Essa matéria altera a forma de renovação do benefício tributário do programa IPTU Verde, assim como dispõe obrigação ao contribuinte. No mesmo dia, em sessão ordinária, os vereadores aprovaram duas proposições. A primeira institui o Dia da Retidão no município de Santa Maria. Conforme o projeto, o Dia da Retidão passa a ser comemorado no dia 7 de cada mês. A segunda altera a ementa e os artigos 1º e 2º da Lei Municipal número 6.452, de 2020. Segundo a justificativa do projeto, as alterações propostas têm por finalidade corrigir erros na redação da ementa e dos artigos 1º e 2º, que atualmente constam como práticas interativas, e a escrita correta é práticas integrativas. A comissão especial que analisa projeto de lei complementar, que altera a lei municipal que institui o projeto setorial para a implantação da ampliação do Hospital São Francisco de Assis, realizou audiência pública para debater a matéria com a sociedade, na noite do dia 22 de setembro, no plenário da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Integrantes da Associação Franciscana de Assistência à Saúde e do Poder Executivo prestigiaram a audiência. Confira mais detalhes no site da Câmara. A Câmara de Vereadores participou do desfile tradicionalista que celebra o Dia do Gaúcho, que aconteceu na Avenida Nossa Senhora Medianeira no dia 20 de setembro. Conforme a organização do evento, cruzaram pela avenida em torno de 9 mil pessoas. Confira mais detalhes sobre esse desfile no site da Câmara. Acompanhe todas as notícias da Câmara de Vereadores de Santa Maria pelo site da Câmara, pelas nossas redes sociais e também, é claro, pelo canal aberto 18.2. TV Câmara, a tela da cidadania.